Vou apertar, vou acender agora. Cabeça tem hora. Buenos dias, galera. Buenos dias, Tem hora... Está no ar mais uma Live começando. E nós já vamos começar produzindo Pink Slime, galera. Exatamente, Pink Slime. Deixa eu ver uma coisa aqui, galera. Aqui a gente tem o market. Não, né? Hum. Vai, vai. Da outra vez. Nós não vai mais. O Ernesto nos convidou. Ah, tem Flux Network? Também não. Então, Cell. Uma baita de uma reiva da outra vez nós não vai mais Vamos com honesto que pedir desculpa, mas nós não aceitamos isso não se faz Ernesto Nós não se importa Mas você devia ter punhado um recado na porta uhum. Uh, deixa eu ver já sei, eu posso colocar esse baú aqui. Isso. Aqui tem aquele mod que carrega? Não, né? Vai tudo uma leiva da outra vez. Nós não vai mais. Arroba iron chest. Podia automatizar isso aqui, né? Botar essas receitas? Uh... Deixa eu ver aqui chest. já sabe fazer chest já. Aqui, ó. Faz o Iron, isso. O Gold com o Iron. Isso. O Diamante. Com glass, isso. e eu na verdade eu vou até automatizar esse aqui, ó. Que eu acho ele mais bonitinho isso. Uhum. Tu, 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 tu aí agora a gente manda fazer um aqui ó. <coughs> <coughs> ah, não, Mandar fazer um vidro aqui Vai por aqui E... para lá é... Ah, West West Itens Isso, e down... Nada Eita, os itens ficam rodando agora. <laughs> Eita, olha, agora os itens ficam rodando, galera. Vocês sabiam disso? Já tinham visto? De Tinha tempão que não fazia esse Crystal Chest. E aí, Dreamer? Buenos dias! As da Coca Cinco vezes só hoje, mas tá passando As da Coca seguida assim, Dreamer? Eita rapaz, não vou nem rodar um ad agora então Dream, eu vou esperar pelo menos uma meia hora de live <laughs> Senão você vai tancar de novo, cara Tá, eu quero colocar esse cara aqui Isso, então vamos pegar um, dois, três, quatro Fazer um upgrade de cinco aqui, cara Isso hum... Industrial. Um upgrade de 5. É com Blaze Pounder. Aqui. Então, vamos lá. Upgrade. Aqui, ó. Blaze Pounder, Látex, Headstone e Penel. Vamos pegar aqui. Blaze. 4. Redstone. Duas. E Glass. Ó, oh, sacanagem, carnagem <laughs> Tadinho. Tadinho do Dreamer. Tancar aquele ar de cinco vezes, velho. Mas você foi em outras lives, né? Ou foi agora? Cinco vezes seguida. Eita, travando pra caramba, galera? Hum. Acho que eu tô precisando dar uma bela de uma manutenção no meu PC, velho. Dando umas travadas muito estranhas. Mais do que o normal. Beleza. Aí ó, beleza. E aí, galera, a gente pode desligar esse cara? O problema é qual é que desliga? Ele liga esse, né? Deixa eu ver. Foi em singulagem diferente. Ah, tá. <laughs> menos mal, Dreamer. Menos mal. Tá, deixa eu... Desligar isso aqui. Ah, tá. Tá sem energia. Então não vai funcionar, né, galera? Energia a gente vai colocar por baixo aqui, ó. botar output e vamos linkar aqui na nossa energia, deixa eu ver. Link 1 um, e aqui o link 2. Putz galera. Pior que eu andei trabalhando mais esses dias. No. Link 2 tá vindo pro sistema. Então é o link 1. Um. Tá, é esse aqui, ó. Link 1. Um. Aí eu tô meio. Eu andei trabalhando mais a enigmática, aí eu tô meio perdido tá aqui Isso. bota aqui tá agora eu preciso bolar um jeito pera aí de energizar só o de baixo Tem drawbridge? Deixa eu ver. Drawbridge? Não. Bridge? bridge. Não. Hum. Um de vento, Flow e outro ele tava vindo. Show, velho. E o mente? eu mente, eu entrei no PC hoje, entrei e já. Já vim direto aqui pra. Eu entrei agora, sabe? Já entrei pra preparar a live. Não vi o. O Mente, cara, hoje. É só se eu separar, na verdade, aqui, ó. Quer ver? Ah, eu poderia colocar. O que a gente tem aqui para manejar redstone, galera? Redstone. Ah, posso fazer wireless. view wireless. You're crazy. I love it. Jonathan, seja muito bem-vindo aí, Jonathan. Valeu pelo seu follow. Chegou tancando o Jonathan. Oh, meu Deus. Ei, Luna, bom dia. Tem um boneco seu aqui. Tá fazendo uma torre maluca no Reino dos Magos. Eu gosto do Mint, cara. Eu gosto de ver a live dele, velho. Jonathan, seja muito bem-vindo ao hospício aí, Jonathan, que é o seguinte, cara, a live aqui ela é mais ou menos, entendeu? Não é uma live que você fala assim, nossa, que live! É uma live mais ou menos, entendeu? Então a pessoa que chega aí, assiste um pouquinho da live e gosta ao ponto de dar o follow, ela só pode ser meio doida, entendeu? Então, seja bem-vindo ao hospício! <laughs> Eu fiquei pensando, por que, que esse povo veio me assistir, assistir essa live? <laughs> Só pode ser doido. Só pode ser doido. Cara, não tem nada que possa facilitar um sistema de redstone ali, hein? A redstone aqui tá praticamente vanilla ou então wireless, né? O Iris Edstone Transmitter. Mas é porque aqui, galera, na verdade, deixa eu falar pra vocês, O meu, meu projeto mesmo é tirar essa Mob Farm daqui e colocar ela aqui, ó. De lado aqui. E aqui vai ser um prédio pra gente guardar algumas coisas, entendeu? Vai ser um, um prédio igual que eu comecei a construir aqui, ó. Vai ser mais ou menos essa ideia. Então aqui vai ter. Aqui vai ser os portais, né? Tal aí aqui por exemplo vai ser algum prédio para guardar algumas coisas de referente à plantação ou alguma coisa assim esse aqui vai ser de bicho dos bichos e o último aqui aqui seria meio que troféu e tal aqui também pode ser troféu né das galinhas aqui passa as galinhas para fora aqui ó por isso que eu não tô querendo ficar bolando muita coisa ali porque é um algo meio provisório, mas eu acho que aqui tá rolando, ó. Tá, tá rolando. Você pode tirar essa espada daqui? Tem alguma shelf? Shelf tem. Oh, aqui tem essa shelf bonitinha. Hum. Não vamos fazer com ela. Deixa isso aqui por enquanto mesmo. Ó. Eu acho que veio algum slab para cá, veio. Tá, eu já preciso fazer histórias melhor aqui para isso, né? Ixi, tá tudo dropado ali, velho. Só pode pegar, fazer um Tá, deixa eu arrumar isso aqui primeiro, galera. Vamos arrumar isso aqui. Ó, vamos pegar aqui primeiro. Uh, vamos fazer essa shelf, cadê? Shelf. Inclusive, vou até ensinar a receita dela aqui. Uhum. Que eu vou usar ela bastante. O Arped panel, tá. Tem que ensinar a fazer esse cara hum, Esse aqui faz assim e esse aqui faz assim. Já tem? Será? Deixa eu ver. Uh, slab. Não, não tem não. Tá certo. Então vamos ensinar a fazer aqui. Acabou meus crafters. Tem que fazer mais crafters. Tá. Vamos lá, começar com essa shelf. Isso. Ok. Uh, agora o que eu quero fazer? Drawer. Drawer. Faz uns 10 aí. E faz um compact. Não, faz um controller. Uhum. Nossa, não sabe fazer comparador. Meu sistema não sabe fazer comparador. Cadê? Compact, não. Cadê o controle? Controller. Aqui. Beleza, dois comparadores. Agora vem o controller. E aí, Daniel? Buenos dias! Tem seus 47 anos, ele teve filho com 28 e o filho dele tem 19. Ô <laughs> oh, louco, torresmo, dogs, buenos dias! O que denuncia a idade, gente? O jeito de falar oi é com follow. aí ah, sim, Jonathan. Buenos dias para você. Espero que você goste da live. Interaja com a gente aí. Aqui a gente adora falar de mod, adora conversar bobagem. Enfim. É isso, cara. É um lugar pra gente trocar ideia. É um boteco, tá ligado? Eu com certeza volto aqui por causa da música. É mesmo, Torreson? Que massa, velho. Que show, velho. Um ódio mecanismo? Tô ligado sim, Jonathan. Messi. Mestre... Tô morrendo porque teve uma ideia de fazer um armazenamento em um rio gigante. É mesmo, Jonathan? Eu descarreguei minha Atomic 30 vezes. que coisa, é entra lá no Discord manda print lá de como vai ficar quando terminar, Jonathan. Eu gosto de ver essas bases, cara. Eu gosto de construir umas coisas meio loucas, assim. Qualquer coisa é dá uma conferida lá no YouTube. Aqui, ó. Você dá uma ideia, tem uma ideia das, das bases que eu já fiz. Dá umas pingadas nos vídeos lá. No celular? Tem como colocar mod no celular? Eu oh, não sabia. Controller. Vamos fazer um controller aqui. Drawer. Vou fazer um negócio meio improvisado ali, galera. Pra gente poder. Hum. Pipe de itens. Só pra gente poder organizar aqui. Que eu quero, na verdade, produzir isso aqui, ó. Pink slime, ó. Tô querendo pink slime. Então vamos fazer uma coisa meio provisória aqui, ó. Hum. Vou pegar isso aqui, Bota o controle aqui, ó. Pelo menos os principais aqui, ó. Pega aqui, ó. Blaze, flecha, uh, osso. Vou tirar isso daqui. <laughs> tem flash, ó tem flash, uh, olho de aranha, também tem muito, sim. Olho de aranha. Acho que são esses, basicamente, os que mais tem, né? Esse aqui, ó. Também. Essência. The Pearl. É, acho que são os que mais tem. Beleza, aí aqui ó, a gente vai fazer assim. Eu queria ver se, a, se a, a alavanca atrapalha ali. Vamos travar aqui. Boa. E o que a gente tira? Ó. Só que eu vou ter que botar um upgrade nesse cara, né? Tem que fazer mais um upgrade lá. Beleza. Agora aqui, ó, o que não fazer. Bota isso aqui e bota isso aqui. Ah, meu Deus, isso aqui só serve para livro, velho. Builders Craft Addon. Espera aí. Eu sei que tem Builders Block. Eu acho que tem que ser essa aqui ó Warped Shelf Isso é Book Shelf Fez errado mestre Ei, Meu deus do céu viu? Vou te falar pra você uma coisa É essa aqui que eu preciso fazer galera Cadê? Aqui, ó. essa aqui eu quero Pior que agora tá tudo lotado eu vou tirar esse aqui por enquanto ó. vamos colocar esse cara aqui essa aqui eu quero e não é essa aqui e boa Agora sim, ó Fica aqui a espadinha guardada A gente deixa aqui 100 Pra ele produzir aqui, beleza <laughs> Tá, e aqui ó, nós vamos fazer o seguinte, vamos lá fazer crafters Crafters Galera, eu não mexi, eu entrei muito pouco aqui nesse mapa uh, vou fazer 9 aqui, ó o que tá faltando? Andesito? Por que que eu preciso de andesito para fazer o crafter, velho? Não! O que, que eu vou precisando de andesite aqui, galera? Esse cara, Machine Casing. Deixa eu ver. Oh, esse, esse Refined é um saco, cara. Ele troca as receitas. Se a gente não ficar de olho. Após que ele pegou o andesite aqui, ó. Se a gente não ficar de olho, com muita atenção, uh, Machine aqui ó e ele troca uh, os itens aqui a vê andesite cara não quero stone Cadê? stone aqui ó isso stone e aí dá ruim demais e agora em para achar o, o vazio aqui ó aqui ó Pronto, agora sim. Crafter. Aí, agora sim. Já fiz jetpack do mecanismo. Que massa, Jonathan. Eu não sabia que te tipo dava pra colocar mod no celular, velho. Deixa eu ver aqui, peraí. Uh, o Refine de dá para automatizar tanto quanto o Applied, Vitor. Eu acho que não. Eu acho que o Applied é melhor para dar para fazer sistemas mais é complexos crazy. com o Applied. O Refine cara, ele é como se fosse o Applied da 1.6.4, entendeu? E o querendo ou não, o Applied evoluiu muito de lá para cá. Então, uma diferença, por exemplo, galera, que parece bobagem, mas não é. O interface do Applied que seria o equivalente ao Crafter né, aqui do Refined, ele tem uma opção aqui, por exemplo, de só jogar uma receita por vez no inventário de destino dele. Isso aqui te permite automatizar muita coisa, cara. Muita coisa. Por exemplo, para automatizar esse cara aqui, ó. entendeu? Se, ele, se você tem um interface ligado aqui e manda ele jogar só uma receita, ele só vai jogar uma receita aqui. Entendeu? E não vai encher os outros slots, por exemplo. Então, eu acho que o Applied é melhor e permite mais automações e automações de sistemas mais complexos. Entendeu? O Refined, ele é o Applied lá de antigamente, entendeu? É isso, assim, é um Applied simplificado. E por ser mais simplificado, você tem mais dificuldade de automatizar sistemas mais complexos. Ou não consegue, entendeu? Sempre tive essa dúvida. Mas ele é um bom mod, assim, ele é muito fácil de usar, né? Ajuda, facilita muito as coisas. Tem várias coisas que o Applied é mais complicado de você fazer ou desenvolver, e nele é mais fácil, entendeu? É um bom mod, mas eu sou team Applied, cara. O Applied é meu mod favorito de todos os tempos, galera. Não tem como. A única diferença é que o Refine não tem sistema de canais. Não é não, Luna. O é, Ele é pior que o Applied nesse sentido. Para a maioria das coisas, coisas simples, coisas básicas, o Refined automatiza igual o Applied. Sistemas complexos de automação, Modpack Experts, por exemplo, com o Refined você vai ter muito mais dificuldade do que com o Applied, para conseguir automatizar algumas coisas. Entendeu? Eu acho, pelo menos eu acho. Ruim no Minecraft, é, não tem Applied nem Refined. Ixi, John, tem não. Mas depois olha a minha estátua, porque minha skin está atualizada. Você mudou a skin? É baú. É para isso. Entendi, Jonathan. Zerinho. Buenos dias, Zerinho. Tranquilo, cara. Diablo! Seja muito bem-vindo, Diablo. Muito obrigado pelo seu follow. Dois minutos depois, né, Diablo? Fica à vontade aí, cara. Eu sei porque tô seguindo no faxo. Você sabe o que, Jonathan? Dou, deixa eu ver. Cadê? Pera aí, onde é que tá a skin do Daniel? Aqui é Marcos, Oliver, Recruta, Luan. Ai, caramba. Luna, Camis. Cadê? É de Daniel. Uai, aqui não atualizou, não. Será que tem que quebrar e colocar de novo? Talvez. Ah, agora acho que já mudou, ó. Agora mudou. Ah, tirou o cookie? Não. Na mão ela fica diferente. Aqui. Na mão ela fica diferente. Quando a gente coloca. Ela fica igual. O Applied é mais bom? Ou melhor? Então, é. Eu acho que é preferência, Jonathan. Preferência e talvez estilo de jogo. Não sei se um. Não dá pra falar que um é melhor que o outro, porque aí vai depender de qual que a pessoa gosta mais, né? Dependendo de qual ela gostar mais, ela vai achar melhor. É... Eu esqueci que agora eu vou, cara. Eu esqueci que agora eu vou, galera. Vamos. Levar... Frechada do teu olhar peito até parece sabe o que talba de tirar o alvaro cable vamos pegar uns cabos aqui galera vamos já colocar mais coisa ali do levar frescada do teu olhar peito até parece isso cara eu quero tirar galera essa velocidade tá muito alta eu quero colocar uma, uma velocidade um pouco menor tá ruim de controlar ainda mais que esses eu esqueço que é um abaixo do teto aqui ó não quero colocar coladinho no teto não vamos mexer com isso também vamos só terminar de ajeitar ali para deixar produzindo um pink slime para gente Vamos trocar essa velocidade da armadura e colocar um tiro abaixo. Tanto levar teu olhar peito até parece sabe o que uma... tá, joga aqui, joga aqui, joga isso aqui e esse aqui agora vem pra cá fechada do seu olhar parece, sabe o que? Tão tá de tirar o O que tem embaixo? Tem duas camadas. Será que ela não pega a camada de fora? Então, não sei. Prefiro o mod das gavetas. Não sei que mod é esse. Não sei como fez. Faz separador de itens. Eu tô voando, Jonathan, por causa dessa armadura aqui, ó. Essa armadura ela me permite voar, tá? A gente fez na última live o esquema para voar. Inclusive fez aqui, ó, esse negócio para matar creeper. De tirão, ah, Deixa eu ver que tanque. Vamos fazer dois tanques aqui para gente armazenar ali ó, a pink slime. Dá licença de eu contar. E a rua estava nesse edifício alto. Era uma casa velha, um palacete assobradado Aí, tá, não precisamos fazer um upgrade aqui, né, galera? Até agora ele nos vaziou, Ó, vamos lá, vamos resolvendo vários problemas. Hoje a live vai ser isso: vai ser resolvendo vários problemas. E essas travadas tá osso, hein, galera? Ô, oh. meu Deus do céu, não tava assim, não, cara. Eu acho que meu PC precisa dar uma manutenção no meu PC, viu, galera? Tem umas coisas para atualizar. Hum... Upgrade aqui ó mais em cima eu também nem... tem que dar uma olhada nisso tá travando muito uh, gold vamos precisar aqui dois e lidou uh, Deus dá o frio conforme cometou e hoje nós pegamos paia vamos pegar uh é que tá meu. Meio... Tá vendo que tá ruim de controlar, galera? Por isso que eu quero dar um downgrade nesse upgrade da velocidade da armadura, porque tá muito ruim de controlar, cara. Vamos colocar aqui. Aqui uhum, aqui, joga aqui o ouro, joga esse aqui. Ó, oh, já encheu aqui. Véio. Na mão direita rola oh, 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 oh. Nesta que um dia eu fiz, quero ser seu pai. É Beleza, já temos um balde de vingue slime, galera. Hã? Hã? Quero ser seu pai. Vamos pegar aqui, faz assim. Beleza, bota aqui. Bananã. oxi meu corretor e desativar o corretor. Ah, o corretor e tá. Rapaz, esse Tar, o Tar do corretor. Aí agora vai pegar agora vai dar conta pois é vamos mexer com isso agora cara vamos deixar produzindo um pouquinho aqui de, de pink slime ó e vamos dar um downgrade nesse negócio aqui bicho tá tá demais ó Tá muito, tá até difícil de controlar. <laughs> Vamos pegar aqui, ó. É, mystical Mystical Agriculture. Aí aqui, ó, quer ver? É esse upgrade aqui. Cadê? Aqui, ó. Nessa mesa. Acho que tá na calça Esse aqui, ó Speed 3, tá vendo, ó Vamos colocar um Speed 2 aqui, galera hum, Speed Aqui, ó Vamos colocar um Speed 2, ó A gente precisa do Speed 1 Açúcar e o laranja Nossa, a diferença <laughs> Parece até que eu tô pesado <laughs> E leva Vou pegar esse cara aqui verdim e açúcar aqui ó quatro dessa quatro dessa e sugar e ó. Ah, sim a China isso vai ganhando parece que não tem muita utilidade essas pílulas não mas <laughs> tá vamos colocar aqui ah, Bota açúcar aqui beleza Ó, vamos testar o Speed 1 para ver. Speed 1. É, aumenta um pouquinho. isso. Acho que a gente pode pegar o Speed 2 mesmo e testar. Se ficar muito rápido, a gente volta para o Speed 1. Beleza. Vamos lá. Speed um. Beleza. Speed dois. Ah, agora sim. Agora tá melhor, ó. Pode voar. Descer. É, agora tá melhor, galera. Agora dá pra controlar melhor isso aqui. Beleza. <laughs> tá, deixa eu pegar aqui. online esses quatro aqui, vem pra cá. Aumentar o storage nosso aqui. Minha ideia é colocar tudo aqui de storage, galera, se a gente precisar. Porque tava enchendo já. Esses aqui, ó, tá vendo? Inclusive, esses aqui são de 4K, ó, Depois eu quero trocar todos. De trocar agora, na é verdade. Ó, tá. Estou vazio. Três vazios. Bota ali, bota ali, bota ali. Aí, ó. Aí ele vai enchendo aqui, né? Tá colocando aqui, tá. Beleza. E aqui, ó. A gente consegue. Não consegue salvar aqui o? É clicando? Ah, e é clicando. Boa. Boa, <laughs> será que se eu colocar aqui, deixa eu ver que speed. Ah, e a linha tá num desses. Aqui. No feijão. Tá voando, o gás da minha Jetpack desceu para 50. Nossa. Tem que ficar de olho, cara. Tem que ficar de olho sempre. Pera aí, galera. Vamos fazer um speed aqui, que senão vamos ficar até amanhã aqui. Hum é quatro aqui ó. Isso. Pronto, agora a gente põe quatro speed aqui acho... ah, meu Deus. esse aqui não, esse aqui é só acho que ele vai Tipo sempre exportar né Não sei não, mas essa é a maior velocidade meu filho que você consegue passar? Vixi, mas vai demorar aqui, viu galera? Vai demorar. Tá, guarda isso aqui, guarda esse negócio aqui também que eu tô carregando, não sei porquê. Isso de skin aqui. Um stack anônimo, será que ajuda? Vamos ver, peraí. Deixa eu pegar de novo aqui. Vamos ver se o stack ajuda. Eu imaginei que, como aqui é, os itens estão transformados em dados. Mas vamos ver. Vamos testar para ver se ajuda. Vamos pegar aqui e colocar um stack. Ah, muito mais rápido Anonymous. Muito mais rápido Agora sim, agora sim é, Deixa eu testar uma coisa aqui, o Daniel Pera aí Os povo que muda a skin, viu? É assim, tudo junto, né? A gente pode até só fazer assim e assim, ó Rei do Cookie. Assim? Cookie. Pera aí. Cookie? Assim não. Assim. Rei do Cookie? Com um E no final? Confirma pra mim aí, Daniel. Confirma para mim, Daniel! Rei dos cookies. Cadê o Daniel que não me responde? <laughs> Cookie. Daniel morreu, é o que eu acho que é assim mas aqui olha lá ele não tá aceitando ah tá, ele não aceita porque tá pera aí então vou fazer assim coloca aqui e volta para cá ó aí agora... não ficou a mesma é ficou a mesma é Daniel não é para você mudar sua skin. Eu não sei porque você quer mudar sua skin, cara. Eu gostei muito dessa skin. Achei muito legal, cara. Muito legal mesmo. Se eu fosse você não mudaria, não. Oi, já foi tudo! crazy! I love it! Aqui também já foi. Nossa, muito rápido, hein? Oh, agora o que nós vamos fazer? não trocar esse cara com esse Disk Drive. Isso, e esse cara fica aqui, ó. Disk Manipulator. Isso, uhum. deixar assim. Isso, e aqui a gente já faz, ó, mais 64. Que não tem storage aqui. Agora até manda parar, ó. Duck, seja muito bem-vindo ao hospício aí Duck, mais um doido aí Jonathan, tá vendo? Cê tá cheio dos doidos aí, velho Cheio dos doidos, cara, com certeza Tá, beleza, galera, resolvido esse problema aqui Temos mais Crafters também agora, para continuar automatizando as coisas ah, Vamos ver aqui, Ih, tá rapaz, lotado isso aqui Esse cabinho não tá dando conta, galera. Se bem que eu tenho que jogar fora essas coisas aqui, né? Tá, vamos fazer um esquema pra jogar fora aqui, que aí eu acho que ele vai liberar mais coisa. Uh, trash can. nós temos trash can esse watchpack. Temos Trash can. beleza. Uh, inclusive, o que, que ele fala aqui? OK tá não tem nenhum filtro como que eu vou colocar filtro nesse cara posso colocar via o pipe pipe uína tem um monte de upgrade aqui velho uh, vamos botar o mais boladinho também gold uh, lead Automação, tenta brincar aqui, Duck. Com algumas coisas aqui, velho. Se você gosta de automação, Duck, você vai curtir o canal lá, cara. O canal a gente foca bastante coisa em automação. Lá no YouTube também. OSG, o site tá fora do ar, ô Jonathan. OSG os Guerreiros, os Guerreiros, né? Esse OSG na frente do meu nick é de os Guerreiros. Os Guerreiros é a equipe que eu faço parte, cara. É... Só que o site, por enquanto, a gente tá reformulando o site. E já, já vai ter, inclusive, galera, pra galera que acompanha os Guerreiros aí, ó. Então, estão preparando várias novidades para todo mundo aí. Deixa eu colocar essa thrashing can aqui. E aqui a gente tira Isso Aí aqui ó O que eu quero fazer? Pegar aqui pelo menos o arco Pra gente colocar na whitelist aqui velho. Porque esse pipe ele é meio ruim de mexer com ele ó Coloca aqui e coloca o arco aqui ó Na whitelist, tá vendo? Edit. Isso. Minecraft Bow. Match NBT, não. Only Provide. Exact NBT. Isso assim. Isso. Agora por exemplo, a gente pode pegar a bota também, ó. Aqui, bota ali. Vamos ver se ele vai pegar a bota. Ah tá, eu preciso tirar então, ó. Aqui. Ah tá, ó. Aqui, isso. Não? Não vai pegar? Por que ele não pegou a bota? Aqui, submit submit Não pegou. Ué? Damage. NBT data. Match Only Provide Tags. Match exact NBT. Eu não quero que, que dá o match aqui. Submit. Agora foi. Ah, beleza. Ó. Aqui a gente pode, pode pagar, ó. Não quero NBT não. Isso. Uhum. Uhum. nenhuma coisa aqui, ó. Capacete. Beleza, a gente vem aqui, edita, apaga isso aqui Calça, espada, isso aqui também Ó Calça Tira aqui Submit Peitoral, vamos jogar fora todas essas coisas. e Eu não quero isso, velho. Aqui, Aqui da Duck, nesse modpack, ele é um modpack mais simples, assim, sabe? Tipo, ele não. A, a, ele não é muito focado, assim, você fazer grandes automações e sistemas e tal, sabe? É um modpack mais de boinha, tá ligado? A espada faltou, né? Faltou, ó. Mas dá pra brincar, cara. Bem legal, assim, pra, pra distrair esse modpack, sabe? Ele é bom pra, pra dar aquela distraída. Tá, já vamos pegar a Drawer lá. <laughs> Esse que eu jogo, os bagulho é doido. Você gosta dos expert? Aí sim, hein? Não tem Ender IO. Esse matchpack não é 1.16, cara. Não é 1.16, não tem Ender .io. O site tá fora do ar. É. É, ele é da 1.16. Esse modpack, na verdade, daqui é o seguinte, o que acontece, ó, até tirar o chapéu aqui pra gente falar cara a cara, ó, o que acontece, esse modpack ele é um, re, um rework, é um, re, um, re, um remake, na verdade, do Sky Factory original lá, o primeiro Sky Factory, entendeu, da série dos Sky Factory, né, o primeiro que foi lançado para 1.7.10, então o cara pegou o modpack da 1.7.10 que era um modpack simples também era um modpack mais de boa, assim sabe? E, e trouxe ele para 1.16. Aí os mods que tinha no, no, lá na versão original ele atualizou, né? E colocou os mods aqui e alguns mods ele substituiu. Então tinha o Utilities, por exemplo. Aqui nós temos o Cyclic que mais ou menos, né? Tem várias coisas em comum enfim por aí isso por aí vai entendeu então ele fez isso então não é um modpack muito hard muito try hard não cara é um modpack para brincar mais de boa saca ele tem uns achievements aqui ó inclusive já já acho que nessa semana galera a gente começa a focar nos achievements aqui tá é, eu quero primeiro ajeitar essa parte da mob trap e aí a gente foca nos achievements ali O uh, que, que eu vim pegar aqui? Drawer. Eu enjoei um pouco, Duck, de modpacks expert. Saca? Eu joguei muito tempo, vários modpacks expert. Aí eu enjoei, cara, um pouco dos expert. Tava, tipo assim, não tava com saco pra fazer aquele monte de crafting e tal, sabe? Ó, vamos botar aqui, linha aqui, esse cara aqui. Aí eu tô numa fase que eu tô querendo jogar mais de boa, tá ligado? <laughs> vamos botar até carvão aqui também, ó. Beleza. Tá. Depois eu pego mais draw e a gente bota as cabeças. Bota mais coisa. Como eu disse, galera, isso aqui é meio provisório. Eu quero passar essa mob farm pra cá. Acho que inclusive ela vai ficar vazando aqui. Eu vou pôr ela meio, meio fora da plataforma aqui, ó. Aí, ó, é nossa base. <laughs> tá bacana, tá legal. Tá criando um mod que massa, cara! Ah, temos entendi. Papam. Somos irmãos. Tem máquina, então tem mecanismo. Quem? Eu tô modpack. Tem 451 mods. Tem todo tipo de mod. Ô louco, eu tô só terminando os config. Tá louco. Qual a versão do, do Mine, Duck? Na 1.12? para ser 450 mods, deve ser 1.12, né? Ah, boto fé. Eu tô curtindo muito jogar 1.16, Duck. Eu tô gostando muito dos mods da 1.16. O próprio Minecraft. Na parte vanilla também acho que é muito melhor o um 1.16, sabe? Ele teve os os updates da 1.12 até 1.16 vanilla melhoraram muito o jogo, sabe? Então eu tô curtindo muito. Agora um problema da 1.16, principalmente com mods, é a memória RAM, né, cara? A memória RAM tá com menos solta. Beleza, galera? Eu acho que a gente meio que finalizou ali os arrumou as coisas que tinha que arrumar aqui. Certo? Então agora o que, que ele tem que fazer aqui ó? Estamos com 3.8 baldes de pink slime. Beleza, deixa eu ver. Ah meu Deus, esse aqui tá funcionando, ó. Ele pode desligar, ó. Isso desliga isso daqui. Agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Aí tá. Olha! Vem um, um bag enquanto não chega... <laughs> tá? Pode colocar um, um, um upgrade aqui, né? Industrial Alpha Vamos colocar um upgrade de speed aqui, galera. Aqui, ó. Hum, deixa eu separar eles aqui. É muito engraçado esse barulho, velho. Oh, é igual aquele barulho, cara, galera Não sei se vocês já repararam Aquele assim uh, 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 Quando alguém tá caindo, tá ligado? <laughs> Velho Eu já vi aquele barulho No Harry Potter No Senhor dos Anéis No, no Hobbit Ontem eu tava assistindo o Hobbit, cara E tem esse barulho Uma hora que o Orc o, o cai Aí o Orc cai no, no, no meio do, do penhasco Lá Aí ele faz assim, Uhuhuhu uh, uh. <laughs> Eu falei, não, não acredito, velho. Os caras põem zoando, velho. Só pode, saca? Não tem nada a ver, né, velho? Já repararam, galera, filmes assim, tipo, vários filmes diversos com esse mesmo efeito sonoro? Redstone, a gente pega quatro aqui. E Glass Pane também, já pega quatro Porque não fazer os dois E só muda a Gear aqui, ó Isso. Gear de Dimas Faz duas por mim, favor Muito obrigado, seu almoço uh, Vamos pegar aqui o nosso Látex, cadê, cadê? Tá aqui, fábrica de Látex tup, tup. É um boné. Fazer os meus apelos. Cadê meu dengo pra nunca funer? Fazer os meus apelos. Ué, eu não peguei quatro açúcar? Eu jurava que eu tinha pego quatro açúcar, galera? Tô gafado, pensando nas retinas dos teus olhos lindos. Com essa desitemia. Eu não lembro da skin do gamer ser assim, não. Ué. Será que só do Daniel que não quer mudar? Tô gravado, mais pelas retinas dos teus olhos lindos. O que vem nesse cara aqui? Vamos ver. Hum, hum. Force Ingot, Force Arrow, Coffee Beans do Thermal Series, ok picaretinho de madeira e peixe. É, bem mais ou menos, né galera? Nada oh que lute! pó, lá da boemia até o nego que chegou de pão rima da Ah, meu Deus, não precisa dos dois. Ah, meu Deus, eu achava que precisava dos dois, por isso que eu fiz isso aqui. O Bess não tinha feito os dois, pô. Eu jurava que precisava dos dois, galera. Bom, beleza. Agora seis baldes de pink slime, GG. Tá bom. Esse aqui ó, a gente pode usar aqui mesmo. Ó. <laughs> uma coisa que a gente pode pensar aqui é automatizar essa Dissolution Chamber. Ó. kaká raposa! Tem que você não aparece kaká Não tem? Buenos dias pra você. O Modepack 16 que eu tô jogando é o All The mod 6. Eu tô com uma série lá no YouTube daqui com o Enigmática 6. Tá legal a série. Não é nem que tá bem menos otimizado, Duck. Pelo que eu percebi, é o seguinte: eu, tenho jogado, eu joguei bastante Vanilla no último período também, sabe? E eu, eu achei que ele tá rodando melhor, o, o Minecraft. Então eu acho que ele tá mais otimizado. Porém, ele tá exigindo mais memória RAM, entendeu? Da 1.12 já era mais ou menos e o Forge agora ponto 1.16 é terrível, assim trava pra caramba, demora pra caramba pra carregar, velho. Muito demora muito pra carregar. Então o Forge tá mal otimizado, saca? O Mine eu acho que não, o Mine eu acho que melhorou, apesar de o próprio Mine Vanilla tá pedindo mais memória RAM também, galera. Vai fazer o que hoje? Anonymous, quero avançar um pouco aqui, cara, no Material Stonework, saca? Pra poder mexer nessa área aqui, ó, trocar isso daqui, tá vendo? Diminuir isso aqui e melhorar esse espaço, otimizar esse espaço. <laughs> e. Enfim, se a gente conseguir fazer isso hoje, na live de hoje, já tá de bom tamanho porque aí depois disso, cara, a gente pode começar a focar aqui nos achievements, ó. Uh, ó, esse aqui não sei se eu, eu não vou fazer uma casa, galera. O que vocês acham? A gente pode chamar isso aqui de casa? <laughs> uma casa apropriada? O fabric é melhor, então. Não sei, Primórdio, Nunca rodei o fabric, tá? Uh, o que o pessoal fala é que ele é mais, ele é melhor do que o Forge mas eu não sei assim que ele exige menos memória ele roda melhor ele roda mais liso mais rápido ele carrega mais rápido agora eu não sei não sei te falar porque eu não entendo muito essas coisas de programação aí eu não sei te falar onde você encontrou mel nesse modpack aqui kaká Deixa eu fazer o seguinte, galera. Kaká, responde aí. Eu vou passar um ad, galera, e vou pegar um cafezinho e já volto, tá? Um minuto. Voltei, galera. Então, primórdio. Agora é o seguinte, cara. Eu sei que os principais mods. Ou muitos dos principais mods não foram pro Fabric, né? Então pode ser que você não encontre. Você é não encontre os mesmos mods. Que você está acostumado a jogar com o Forge, entendeu? Agora, de novo. Primórdio, eu nunca joguei. Nunca, nunca joguei um modpack do, do Fabric. tá? Então, tudo é o que eu ouço falar. Eu sei que o Corsino que tá direto aí na live, ele gosta muito do Fabric. O Gustavo gosta bastante do Fabric também. Em termos de programação, pelo menos, onde ponto de programação. Cotoco, valeu pela sua foto. Seja muito bem-vindo aí, cara. Fique à vontade. Nossa, até hoje eu não guardei esses loot do Nether, velho. <laughs> Nem vou testar mais. <laughs> é, assim, é aquele negócio que tem que pegar um dia para ver, né, cara? Conhecer os mods que estão lá, sabe? Acho que é interessante. Tá, beleza. Hum... Bom, beleza, galera. Agora então eu acho que a gente consegue fazer o stone material work. O Kaká, é, não sei se o Kaká me respondeu ou não, cara. Você tá querendo mel aqui nesse modpack e quer saber como consegue? <laughs> Ronnie, Ronnie Olha aí. Tá. É, não tem jeito não. Só com a abelha mesmo, cara. Pra começar, né? É isso? É a dúvida? A dificuldade? Hum. Não consegui spawnar a abelha por nada O é... que, que você pode fazer, Kaká? Pega birch Pega birch aqui, ó Quer ver? Uh... Birch Ué Sapling Eu não tenho sapling de birch? Claro que tem Gente, eu não tenho sapling de birch Tem sim Sugarcane, spruce Aqui, aqui vai ter Uh, potato, Dark, Jungle, Birch. Aqui, ó. Vai crescer não? Ah, é porque tem que correr. Eu não tava correndo. Aí. E aí você vai ter que fazer isso aqui, Kaká, até spawnar uma que venha com colmeia, tá? Funciona com o Oak OK também. Oak OK também funciona. Mas eu sempre tenho a impressão de que Burt dá mais. Saca? Eu não sei por quê. Mas é essa a solução, cara. Eu acho. Vamos ver se a gente consegue. É, é o um método vanilão aí para conseguir colmeia, tá ligado? Deixa eu ver aqui, cara. B É, não tem, não tem. Porque aqui não tem aquele marketing, né? Uh -huh. Aí, aí tem que ficar fazendo isso aí, KK. Como tá crescendo rápido? Tem um mod, Jonathan. Geralmente o pessoal usa em modpacks Sky, tá? Que. Que faz com que. Tipo assim, ó. Eu posso ou ficar apertando Shift. Aqui, ó, agachando. Tá vendo, ó? Opa. Aqui, ó. Eu posso ficar apertando shift ou então eu fico correndo perto da, da planta e ela cresce mais rápido, tá? Isso é um mod geralmente usado em Sky. Um dos mods que eu acho incrível no 16 é as abelhas. É, a, as abelhas... Você fala aquele das abelhas de recurso, né? As abelhas é vanilla. Daqui. Não sei se você tá ligado. Por exemplo, nesse modpack aqui não tem mod de abelha Essa abelha aqui, ó Que faz o mel, honey Esse mel aqui e tal Ele é do... é o Nila, tá? Agora, o... aquele... Como é que chama aquele mod lá das abelhas que faz os recursos todos? É... Cara, aqui sabe o que a gente pode fazer pra agilizar isso aqui, galera? Eu acho <laughs> Aumentar as chances Eu, Vamos pegar aqui Dirt, ó, oh. pegar Dirt aqui, é, meu amigo tchau, irmão ó, oh. vamos pegar desde aqui assim, ó. Oh. Vou fazer com dois aqui só pra ficar um pouquinho maior, mas não precisa, não tá? Até aqui, vamos ver quantos que a gente consegue. Plantar aqui, dando um espacinho. Aliás, deixa eu apertar o F7 aqui, né? Vamos plantar grama só pra ficar bonitinho. Grass. Beleza. Vamos pegar o nosso can aqui, Watering can boladinha, vamos espalhar essa grama. Show Aí, beleza <laughs> Aí aqui a gente põe assim, ó Um aqui, salta três Um aqui, sério? Phantom! Agora eu vou! Agora eu vou! Olha o Phantom com o chapéu! Ah, cambada Danana. Saber de recurso. Ô aqui eu mexi naquele, naquele mod. Foi um mod pack que o Dudu, cara, que é um grande... Opa! Joguei minha espada fora. Um grande parceiro nosso aqui do canal é... Ele montou o modpack na 1.15 Ué, cadê mesmo aqui. Ele montou um modpack na 1.15, cara. E... 1, 2, 3 aqui. 1, 2. Oh, faltou mais um aqui, pelo menos. Ó. E aí já tinha esse mod das abelhas. 1, 2, 3. Tá, mais um. Aqui, pronto. Aí, galera, ó, agora a gente faz assim. Ó, tchu, corre aqui. Xixi, sangue. Nada! Nada! Nenhuma colmeazinha, não, e entregou, Entregou. pra seu narciso, uma ordem de despejo. Eu não sei o. Oh cozinha aí. Buenos dias, Cocino. Falei de você quase agora. O é... Ô, Kaká, eu não sei. Qualquer bioma funciona? Eu acho que sim, tá, Kaká? Mas tem. Talvez bioma de forest fosse mais fácil, viu? Ixi, a armadura não deixa eu ver o, o bioma. Peraí. Ali, bioma. Jungle. Swamp Hills, é verdade isso viu? Talvez em Forest fosse mais fácil. Eu acho que eu não tenho Forest aqui, cara. Vou deixar um Nada não. Savana, talvez na Savana também. Eu acho que eu já vi comer em Savana. Uda de Hills, talvez também. Mas pode ser também. Vamos testar um pouquinho mais aqui só. Porque o objetivo da live hoje não é conseguir abelhas, né? Vou até fazer um pouco mais curto aqui, ó. Pra gente poder aproveitar melhor, deixar um de distância, ó. O bolso de trás. Mas essa gente aí, hein? Como é que faz? corre aqui. <laughs> Oh, Nada! Não é possível. Eu sei que eu fiz isso, Kaká, no Redstone, lá no meu mapa vanilla. E eu lembro que eu demorei para conseguir, cara. Não foi fácil, não, sabe? Demorou um pouquinho para eu conseguir. Eu fiquei um tempão. É... ó, aqui nós estamos em qual bioma aqui? Jungle. Não lembro se tem eh é... colmeia na jungle. Biomas congelados, é mesmo? e Aí eu não sei, viu, Kaká Se isso interfere, velho Mas você já tá voando, cacá Se tiver voando, já é de boa Podia dar sorte aqui, né Só pra, pra gente tirar a teima Enfim. que a gente não vai conseguir, não. Tem que ter flor? Ah, tem que ter flor! Verdade, Kaká, tem que ter flor! Isso mesmo! É verdade! Tem que ter flor em volta da árvore, ou perto da árvore, não é isso, Cusino? Como é que é? É verdade. Aqui, ó. Não, Kaká, ô Cocinho é? é porque é o Kaká que queria. Ele tá, ele tá jogando esse modpack e perguntou como que consegue abrir aqui. Não é que eu tô chamando você de Kaká, não. É que é o Kaká raposa aí, ó, que tá perguntando. No bioma de flores? É, o Cacá Raposo, assim, né? <laughs> Ele que tá perguntando do como que consegue a abelha. E eu já tinha pensado nisso, sabe? De como conseguir a abelha aqui. Então por isso que eu, que eu falei, ó, ah, eu pensei nisso aqui. De conseguir do jeito Vanilla, saca? Agora eu não me lembro... Eu não lembro, galera, de verdade. Se, se só tem uma flor assim na frente adianta. Ou se tem que ser cercando a árvore. Isso que eu não lembro. Vamos ver. Aí, ó. Aí, Kaká. Já foi, ó. Aqui é bioma de jungle, galera. Aqui, ó. Primeira tentativa com flor. Temos abelhinhas, deixa eu ver se eu tenho aqui o mob em prison, não tenho, tem só um. Ó. Tá, vamos fazer mais um aqui, já vamos guardar casa abelhinhas ali ó, cadê? Vem cá, uh são três abelhinhas, vamos guardar as três, v vamos fazer um esquema de mel já. <laughs> É bonitinha, é bonita E vem saiu Sai daí A flor, Cusim, na flor tá vendo? Cadê? Ela saiu? O abelha, sai daí de dentro Aí galera, tá vendo? Ó, conhecer as mecânicas Vanilla ajuda nos mods MUITO, viu? <laughs> Aí ah, nem demorou muito, Kaká. Na verdade foi o quê? Foi um, uns 20 minutos? Nem isso, uns 15 minutinhos? Né? Claro, aqui eu já tô num ponto que eu tenho bastante recurso e tal, né? Mas mesmo assim, se você quiser já desde o início fazer, galera, não demora muito não. Né? Cadê? Eu quero, eu quero que a outra saia. Cadê ela? Eram três, não eram? É, eu tô ouvindo o barulhinho dela aqui dentro. Às vezes ela até saiu, tá até voando, né? Não, não saiu não. <laughs> Nada, não, não, não. tá deixa aí por enquanto então Hã? Hã? agora o thermal arroba thermal expansion vamos vamos agora eu quero mexer com a abelha velho o thermal inclusive ele tem uma roupa cara é sempre desejada Aqui, ó Ah, eu já preciso de Roney Combi hum. Só saúde e sorte E a pergunta olá, E a cabeça, agita Tá, vamos fazer uma informação básica aqui. Que o thermal ele tinha um negócio de abelha. Cadê? Pera aí Api. Um, B. beehive frame. Ah, aqui também o cacau dá para a abelha aqui, ó. Só que é, dá para a abelha, ó. <laughs> sim. Aqui o cacau, se você não quiser fazer o esquema aqui das árvores, tá? Dá para a abelha. Você viu aqui ó? Com esse carinho, ó, buzzing do doll. É, eu também não tinha visto, não ó. Aí você coloca na Witch Water e aí spawna uma abelha. Ah, nunca vi ter colmeia na jungle. É ter porque não tem flor no bioma. Eu não sei, e aí William, a base tá ficando pequena, mestre. Tá na hora de expandir. Sério, William, será que precisa expandir mais, galera? Eu acho que não precisa, não, velho. Será? Ó, vamos dormir que aí a abelha vai sair, quer ver? Olha lá, Vem cá. Precisava de silk touch, né? Pra pegar, não é? Vamos fazer um, um machadinho de silk touch. Hum, vamos pegar bronze aqui. Recupera o machado, recupera esse aqui também. Isso. Vamos fazer uma picaretinha de Silk Touch aqui, galera, pra gente. Ó, deixa eu guardar balde. Deixa eu guardar esse cara que a gente precisa mais. Isso. Guarda isso e isso também. que eu acho que a gente vai precisar disso ali já já. Como é que eu reparo esse cru aqui com diamante? Amanhã do, do caçador, exatamente, ó, guarda ele ali arrumadinho. Beleza, tá. Eu preciso de chute para pegar essa colmeia, né? Senão ela quebra, não é isso? Agora eu não lembro. Ah, tô andando muito com arte. Mestre andando preguiçoso. Não, Ilha, é porque a base realmente, o design que eu pensei para ela é isso daqui, sabe? É, eu quero fazer uma, tipo, quatro torres nos cantos. Quero até fazer alguma coisa com água também, só pra enfeitar, deixar ela bonitinha. Entendeu? Mas eu pensei de ser só isso aqui, cara. Não sei, a gente tem muito espaço aqui ainda, sabe? Não sei se, se há realmente necessidade. De aumentar mais, cara. Ó, a gente pode fazer essas abelhas aqui, inclusive. Ó. Mas vamos lá, vamos pensar aqui, galera. O meu machado tá de bronze. Vamos ver aqui os materiais, galera. Aqui, ó. Materiais c 4 Será que a gente conseguiu fazer de maniolim? Hepatizone. Patizão, durabilidade 935, bom. Mane Level Netherite, Mine Speed 8, bom. Pô, oh, esse Hepatizon é, é bom, hein? E ele tem um momento. Um. Patizon ou Maniolin, Vamos ver aqui. Hepatizom. Patizon, É o que? Cobre, cobalto e obsidian. De boa. Esse é Patizon, viu? Ou <laughs> oh, ele é bom pro cabo, hein, galera? Ó. Oh, ele é bom pro cabo. Uhum. Ah, a skill dele aqui não, não, tá, não interfere muito no, pra gente aqui nesse modpack, porque aqui a gente tem o vein Miner, né? Então ele seria interessante para quando não se tem vein Miner. Patizon. E o Maniolin Como que faz aqui? Deixa eu ver. Manulin. Manulin. Cobalto e Debris. Uhum, uhum, uhum. Debris pra gente que é complicado oh, Podia fazer um Laser Drill, hein, mais pra frente Tá, beleza <coughs> Vamos fazer cabos de hepatizom E cabeças de maniolim, galera, eu acho O cabo de hepatizom Acho que só não é bom pra Espada, ó, porque o ataque Damage dele vai diminuir O uh. Ataque Speed. Eu acho que o, a espada, o cabe é de Manulin mesmo, hein? Uhum. A nossa espada aqui tá com o quê? O Rose Gold. Vamos dar uma upgrade, galera, nas ferramentas? O que, que vocês acham? Na verdade, ó, para ferramentas, a cabeça de hepatizou é melhor. É E o cabo de hepatizom Satyabin, during in combat, you deal more damage in more combat Vamos lá, vamos fazer hepatizom então Eu Já de... É, o que que era hepatizom mesmo? Copper, cobalto e obsidian Tá Copper Cobalto. Faz mais aí. Beleza. E Obsidian. Obsidian. Aqui. Tá. E para derreter isso, galera, o que a gente precisa fazer? Uh, deixa eu ver aqui. Epatison. Copper, cobalto. E precisa do Blazing Blood, ó. Precisa do Blazing Blood. Tá vendo? Quanto um de Blazing Blood que a gente tem aqui, deixa eu ver. Ah... Nossa, sobrou um balde de Blazing Blood. Tá, vamos <laughs> ter que farmar mais aqui, Vou... deixa eu voltar aqui, ó. Deixa eu... Pega a espada. Isso. Já bota aqui dar um upgrade nela Isso Ligar a luz aqui para spawnar só Blaze Isso E aqui a gente vai usar de um outro lever aqui para desativar o nosso carinha por enquanto <laughs> Lever Isto Uh, running with no redstone signal, isso e a gente bota aqui ele trava boa cadê os blaze? tá uh, tá, beleza deixa eu fazer mais um tanque aqui Uhum. Principalmente pra baixo e colocando as máquinas e afins pra base ficar mais clean. É uma ideia, é uma ideia. Eu até cheguei a pensar, Will, em fazer, por exemplo, produção de lava embaixo, sabe? Mas eu vou falar, ah, velho, eu sempre faço assim, eu vou fazer diferente agora Vou botar essas abelhas aqui dentro Bucket Vamos desenhar aqui, ó Eita, tapa. Ai, ah, não solta, né? É verdade. Uhum. Deixa eu pegar pipe aqui então, quer ver? Pipe. Aqui, aqui. Isto, beleza. Pronto. Agora a gente pega aqui ó. E bota aqui. Isto? Boa. Tá. Agora o hepatizom Podia salvar esse treinamento. Né? Coloca lá. E o Manilin também. Maniolim. Coloca lá. Isso. O Hepatizon são dois cobres para um cobalto para um obsidian. Não é isso? Então, ó. Vamos pegar aqui. Um, dois, três, quatro. Dois desse e dois desse. Conseguiu atualizar a minha skin? Não consegui, Daniel. É, inclusive, eu tentei renomear ela, cara, para ver se atualizava. Não atualizou. Acho que é pra você ficar com essa skin aqui, hein, Daniel? Skin tão bonita, velho. Eu até falei, eu acho que você tinha saído. Falei, ô, oh, por que isso quer mudar, cara? Eu gostei tanto dela. Eu achei muito legal ela. Quatro ingots aqui, beleza. Vamos ver mais. Vamos pegar aqui. Uh, ó, picareta. Machado. E. Como é que é o esquema aqui do. Pra fazer. Esse daqui. É uma picareta e um machado, né? Então. A gente vai precisar de. Dois de cada aqui. O mod dos bonequinhos duck é o ex eu acho. É o ex hilo, ó. É, é, é ex ni hilo. Aí com ele você consegue spawnar alguns mobs, tipo blaze, uh, creeper, não, enderman, shulker, guardian, abelha, basals, que era é um mob do termal, o blitz e o bliss também são mobs do termal. E aí, Lene, beleza? Como eu faço para ter um bonequinho aí? Ah, esses aqui? No final da live, Ducky. Vocês me lembram, galera, que aí a gente pega o pessoal que está assistindo e coloca aqui. Tem que ter o Mine original, eu acho, tá, Ducky? Tem que ter o Mine original. Se você tiver uma conta do Mine original. A gente digita o seu nick e aí fica com a sua skin. Mas no final da live a gente olha isso, a gente coloca a galera que tiver aí na live. É, o da skin chama estátua, cara. Olha lá, ó, Statues Mod, que chama. <laughs> Beleza, tá. Agora o cabo, galera. Deixa eu ver. O cabo eu acho que vale a pena ser o Hepatizon também, viu? To handle. Isso mesmo, né? To handle. Deixa eu ver, peraí. É, o outro é Tog, Isso. To handle. um dois três quatro um dois um dois bota aqui aqui e aqui já vamos separar mais aqui ó tudo já vamos jogar aqui hum, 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 hum. Batison. Vou fazer dois cabos aqui. Na três cabos, né? Tu, tu, tu. Você tem? Então, beleza, Duck. Mas no final da live aí a gente coloca aqui, cara. Eu acho, inclusive, que na última live eu esqueci de colocar alguém que tinha pedido. Uhum. Ó, vamos pegar aqui, inclusive vamos dar, deixar full essas <silence> apesar de você amanhã de ser outro dia e <silence> beleza. Tá, vamos ver aqui, galera. Ó. Ela tem 1100 durabilidade. Uh, mine level diamante e mine speed 9. Tá? Upgrades 3, ok. Então a gente coloca aqui. Ó, aumenta o mine level, aumenta o mine speed e aumenta a durabilidade. Beleza. E ali a gente perde o. Manténed. O que, que é o maintained? To Manifesto, o na High Durability. Tá. Beleza. E se a gente colocar o cabo, aí a durabilidade aumenta para caramba, hein? E aumenta um pouquinho mais o mind speed e a gente perde o piscim. O cabo dela é de quê? Electrum Ah, beleza Vamos lá, vamos pegar aqui agora Machadinho Isso Aliás, eu já podia fazer dois machados, né Um com silk e duas picaretas também Uma com silk também, né Tá, esse aqui a gente põe aqui Ó Beleza Põe aqui Apesar de você amanhã ser... Momento um três. Show! Oh, fora que fica legal essas. Olha! <laughs> Hã? Tá. Uh, vamos fazer mais uma picareta e mais um machado para colocar silk neles. Certo? Então, vou usar de mais um desse cara. Uh, e o, que, o binding desses aqui tá de rose gold. Ah, então a gente faz de rose gold também. Deixa eu ver aqui: rose. Ih, só tem um. Eu não fiz semente dela. É cobre e ouro. Tá. Hum, copper pegar mais copper aqui e gold ah, deixa eu ver qual é a proporção 3 coppers para 1 um gold tá. acho que eu não vou fazer isso tudo não, sabe por quê porque vou gastar meu blazing aqui é, eu acho que vai ter jeito não, galera, eu tô enrolando. Eu acho que o ideal seria fazer realmente um spawner de blaze com uma fornalha, jogando os blaze. Tá, bota aqui. verdade são dois, né? Dois handles. E aqui ó, a gente faz mais uma picareta. Quantos ingots ainda tem aqui? 3, ixi, não vai dar. Tem que fazer mais, peraí! 4, 2, 2! Sobrou um aqui, tá? Bota ali! Eu ainda apanho um pouco, galera, do, desse Tinkers! Um, uh, o oh, Rose Gold faz dois bindings. Uh, tana -tana -tana. Como usa esse mod, o mod das estátuas daqui? É, o seguinte, cara. Uh, deixa eu... Tipo assim, ele é um mod que ele dropa várias estátuas, quer ver? statue. E aí, Alochi, buenos dias, Aloche. Ele tem várias estátuas, tá vendo? Que dropam dos mobs, tá? E ele tem esse pedestalzinho aqui, certo? E também dropa a estátua do player. Então, como é que eu fiz essas estátuas? Eu fiquei morrendo, saca? Eu fiquei morrendo, e aí eu renomeava a minha estátua. Com o... o nick da galera. Assim que ele funciona. Não sei se é isso que você tá perguntando, cara. Pra mim é bom dia, lógico, que eu não almocei ainda. Só é. Só é. é... Boa tarde, depois que eu almoço. Bota aqui e. Uh, não. Não funciona? Uh, tá bom. Tá, bota aqui. Tá, esses aqui tem diamante. Uh, tu, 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 tu. Vamos pegar um diamante aqui. Hum. Uh, Daimon. Pega dois. para aumentar a durabilidade ali, ó. Aumenta bastante, galera, a durabilidade. Estou? estou tá e agora vamos ver aqui como a gente faz Silk uh, upgrades upgrades o Silk eu acho que é o Silk na verdade galera eu acho que é habilidade não é silk tá, causes e quero uma habilidade, então são cinco silk cloche, como é que faz silk cloche? silk cloche pose, ah facinho galera nossa, tá muito fácil fazer silk You're crazy. I love it. Damon, seja muito bem-vindo aí, valeu pelo follow. Tá, então a gente precisa de 5 para cada um. Vamos precisar de 10 ingots de rose gold aqui. Acho que. Vai rolar, será? Vai dar certinho, na verdade. Vou sobrar um. Daimon, fica à vontade aí, cara. Sinta-se em casa, beleza? Oh, beleza, 10 aqui, né? Vamos ver A gente faz assim Pega a string Circula aqui, não é isso? 10 Boa Aí Agora bota ali E... E se o quê? Ah, show! Oh, é, ó, sobrou um como eu tinha previsto mesmo. É, tá. Como é que a gente consegue, galera, colocar unbreaking nessas Vou tentar colocar um Unbreaking só para a gente ver como é que funciona. Diamond, esmeralda Esmeralda Reinforced. A gente precisa fazer Iron Reinforced, é isso. Reduces chance, x tudo, to take damage, the... Máximo 5 levels. Se eu conseguir colocar 5 levels, a minha ferramenta fica inquebrável? Deixa eu ver aqui. Não, não fica. Como que a ferramenta fica inquebrável, galera? No novo Tinkers. Aqui, ó. Máximo é 5 levels. Então coloca level 1, 36% de chance. dezesseis por cento de chance inquebrável como que faz unbreakable é aqui mesmo upgrade deixa eu ver em não não é aqui não alguém sabe vocês são lindos! Seja muito bem-vindo ao auspício aí, valeu pelo follow! Fica à vontade aí, sinta-se em casa! Como é que faz, galera? Como é que faz? Como que faz? Vocês sabem? Procura no Jay. Unbreak. Como que eu consigo. Aqui tem Unbreaking 8 Pode me dar uma ideia de nome para o meu modpack? Vixe, Duck! Pior que isso é uma coisa tão pessoal. Você tem que ver o que você quer, cara. Uh... Enquanto a gente pesquisa aqui, galera. Vamos farmando umas cabeças de Blaze aqui? Tipo assim, você tem que ver qual é a motivação do modpack, eu acho, sabe? É, quais são os objetivos que você está colocando para o seu modpack? Aqui ó, Unbreakable. Uh... Tá, mais um level requer reforço de 5. E o Netherite Modifier. E requer a habilidade e o slot de habilidade. Uh, precisa do bafo do dragão, galera. Então tem que ir no Nether. Ó, tem que ir no The End. Não, tem Unbreakable. O Unbreakable no Tinkers quer dizer que ela é inquebrável mesmo. Não é o Unbreaking do Vanilla, não. O Unbreaking do Vanilla é o reinforced. Isso que você falou. E o Tinkers Duck tem o Unbreakable, aí a ferramenta não quebra mesmo, tá? You're crazy. Lucas, -san, muito obrigado pelo seu follow, seja muito bem-vindo ao hospício aí, Deus Blaze. Isso aqui, galera, é uma multi mob farm. É indestrutível, exatamente. Unbreak, na verdade, já é inquebrável, né? É indestrutível. Só que um break no Vanilla é uma chance de não quebrar. Sacou. Por que que. Esse cara parou de funcionar. Porque essa lever desativou ele? Você tá zoando. Agora ele voltou a funcionar. Olha só, a lever desativa o hopper, galera. Interessante saber. Bom saber. Eu não tem opção de não desativar, ó. Que será que fica nesse slot, velho? Tantas perguntas. Os Blaze. Vamos pagar a luz. A gente forma, farma cabeça de wither também, né? Olha, yeah. dá para spawnar um, um milhão de Withers boss aqui. O que Deus me deu. Tá, deixa eu ver aqui uma coisa, galera. Uh, esse cara, por exemplo, ele tem três upgrades. Tá, e eu já coloquei silk touch nele. Então eu teria que botar aqui mais três upgrades. Eu acho que eu não deveria ter colocado diamante, né? Então eu tenho que colocar aqui, ó. Uh, Draconic. Uhum. O Draconic dá mais uma habilidade. Ah, então vamos ter que ir pro The End, galera, mesmo, ó. O Draconic dá mais uma habilidade. Então eu vou ter que arrumar uma cabeça de dragão pra cada ferramenta que eu queira colocar indestrutível. Uh, Harmonius tá coloca uma cabeça beleza e eu acho que eu já usei algumas aqui em três três dois essa aqui só tem dois que ela não tem mas eu posso trocar uma parte dela tá três aqui ó beleza tá, uhum. tá. pera aí galera todo tô... o harmonos é disco beleza a gente tenta arrumar disco Uh, cristal, e isso aqui, quantos que eu já deu? 1, 2, 3, 4 quanto que eu falei que eu ia precisar? eu consegui colocar mais 4 então acho que dá sim galera, dá pra gente colocar vamos fazer os Reinforced que dá aqui, vamos para a minha espada certo, Reinforced Beleza. Eu comecei mexendo com a abelha. E agora? Iron Reinforcement. É esse? É, né? Iron... Deixa eu só colocar assim, ó. Reinforcement. Tá. E esse aqui? Slime Steel Reinforcement. Overforced. Ah... Uh, uso Slime. A more Capacity for over slime, não é esse mesmo que a gente quer, né? <coughs> tá, precisa de obsidian Pane e molten iron, tá. Beleza, vamos ver se com isso aí Cheio de promessas. Uhum. Deixa eu fazer o seguinte, quer ver? Ó. Vamos ligar aqui Isso Vamos tirar esse cara Isso. Beleza E vamos voltar O nosso Nossa lava pra cá Tô hum, Vamos tirar esse cara daqui Oh meu deus, veio o blaze blood aqui pra dentro Tá Mais um Beleza E aqui, a gente tira aqui isso Beleza ah, já vamos jogar essas cabeças aqui Jogos aqui também E aqui na verdade a gente pode até deixar ligado Isso Pra botar aqui ó Show. Tem três painéis aqui, tá? Vamos tirar isso daqui. Vamos só fazer esses Blaze Blood aqui, galera. Certo? Para caso a gente precise fazer mais Obzi, mais e tal. Aí não tem Ftools, tem um Ftools meio capado, cara. Vou colocar upgrade. Hum. Vou indo nessa, falou, valeu, Duck, muito obrigado aí pela companhia, cara Volta aí depois Poderia mostrar sua farm de Supremium? Sim, sim, sim Tá aqui, ó uh, Farm de Supremium Aqui Ô, oh, Daemon o que que eu fiz, ó Eu coloquei, a terra tá vermelha, tá Já com o Supremium Pra ele dar 200% de output, tá vendo, ó Na verdade, eu acho que essa terra aqui é laranja, cara não é vermelha, deixa eu ver. Ou é vermelha? Tertium Farmland. Pera aí, galera, só conferir. Que agora eu não lembro o oh, demo. Tertium. É, tá laranja, ó. Dá pra upar mais isso aqui, ó. Mas não precisa. Mas enfim, eu botei a essência aqui só pra aumentar o drop, Tá? E aqui ó, o que, que acontece? Nesse modpack aqui, tá, Daimon? Não sei se você tá jogando ele, mas eu peguei o harvester do Cyclic, tá? Você tem a área dele. E aqui tem o item user do Cyclic com a o Watering Cane. Teste o anterior Supremo? Acho que não. Acho que depois o teste. Esse... Teste, eu acho que é a terceira, cara. Aqui, ó. Essa aqui é Inferior, prudentium aí depois vem a Imperium e depois a Supremo. Ainda tem a azul e a vermelha aqui, ó. Aqui eu pus a Watering Cane né, para acelerar o crescimento, tá vendo? É, e você pode inclusive o aqui, cara, que vai crescer, vai acelerar mais ainda. Isso aqui dá para acelerar muito, galera. Como? Trocando a terra, colocando terra de, do próprio Supremo, e trocando a King -kin aqui ó acelera bastante tá aí aqui eu pus esse cara ó o basic item collector tá vendo ó, você consegue setar a área dele aqui também e ele tá trazendo pro baú desse baú Daimon vem toda a essência a essência vem por esse tubo e entra aqui ó nesses caras do Thermal Expansion, tá vendo que são o sequential fabricator ó aí aqui eu setei a receita ele crafita pra mim aqui a receita A pedra já fica aqui, continua Ela não é enviada ali, tá vendo? Então aqui vai fazendo, ó Aqui faz o Prudentium, aí manda para cá que faz o Tertium Manda para cá que faz o império E manda para cá e faz o Supremium E aí eu guardo no sistema, galera, o Supremium Aqui, ó Tem 820 Supremiums Então eu guardo no sistema o Supremium e aí o que, que eu fiz aqui? Eu botei no meu sistema. Ó, Essence. Aqui, ó, eu pus. eu fiz receitas aqui, ó. Então, se você olhar, por exemplo, o Prudentium, qual receita que eu automatizei? Essa daqui, ó. Ao invés de automatizar essa daqui. Eu pus essa daqui. Então eu tenho o Supremium, tá vendo? Aí do Supremium eu faço o Imperium do império a gente faz cadê aqui ó faz o Tertium, que aí o crafting vai muito mais rápido você entendeu De se você vier de, de trás para frente você agiliza muito os seus craftings cara mas muito mesmo entendeu mas está assim cara o esquema aqui para fazer supremo a gente tem supremo à vontade velho eu, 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 lembro, eu faço esse esquema de fazer o crafting de trás para frente desde o medical Crops, cara. Do Medical Crops, que você quer automatizar o, o próprio Supremium. E se você tem fério no seu sistema, aí você bota lá pra. Pra ele craftar. Aí você pede lá, sei lá. 10, 10, 10 supremios. Ele vai gastar, tipo, sei lá, 500 mil em férias para fazer os 10 suprêmios sabe? Aqui, quando você pede 500 mil em infer, é, você gasta só 10 suprêmios, assim Vai bem mais rápido, sabe? O crafting. Mas assim que eu fiz, cara. E assim que eu automatizei todas as essências, tá vendo? Ó? Nesse mesmo esqueminha harvester. Um item user com Watering King. Um hopper aqui, um item collector. Para coletar. Joga no baú. Do baú vem aqui pros drawers. Tá? Dessa vez, normalmente, Daemon, eu costumo guardar o item já. Eu boto um autocraft e guardo o item. Dessa vez eu guardo, resolvi guardar a essência. Tá de boa. Por enquanto, sabe? Tá tranquilo. Mas é isto. Meu Deus, gente do céu, eu falo, hein? Puta merda. Tá. O que a gente estava fazendo mesmo? A gente ia colocar reinforced nas nossas. Paradas aqui, né? Vamos fazer aqui. Deixa eu fazer bastante panel de obsidian. Pra sobrar mesmo. É, eu vou inclusive pegar mais. Nossa senhora! O cara também encostou, velho. E um sorriso pontual. É uma dica, é uma dica muito boa quando você tá jogando com esses mods assim, sabe, Demo? De você põe o autocrafting fora do seu sistema e guarda o tier máximo. E no seu sistema você automatiza o caminho reverso, sabe?

Uh, deixa eu ver aqui iron, isto Aí ah, agora a gente já pode tirar aqui a nossa colmeia, ó. Pô, oh, agora, galera, é... Pensando aqui é o Thermal Expansion. Pensando, eu tô pensando nas abelhas, tô pensando no Tinker, tô pensando um monte de coisa ao mesmo tempo, galera. Mas o Thermal Expansion tinha um negócio de abelha velho. Aquatic Arboreal Extractor Hive Hopper. Vamos testar isso aqui, galera. Eu tinha, eu vi isso no Enigmática 6, eu ainda não fiz lá. Pra gente testar. Tá, guarda essas coisas aqui. guarda isso aqui também. Explosivo, não. Hive Hopper. Vamos ver de qual é dessa Hive Hopper. Ó, faz um cara desse. Isso faz um cara desse, isto faz um desse também Isso. e inglês é normal peraí, uhum. arboreal aqui inglês é normal, tô sem inglês, tô sem inglês, faz um pegzinho de inglês para nós Turururu. Aqui. vamos ver como é que funciona esse cara velho hum... meu o que aconteceu うー <sighs> Creeper, ai que isso? Ah, ele pegou o vento. Que aconteceu galera que o creeper explodiu velho ah... eu acho que eu sei que aconteceu <laughs> stone tá esse aqui bota aqui faz outra lâmpada ah, já tem um aqui ó pronta que susto que eu tomei, velho. Tá, aqui a gente bota aqui, bota esse cara aqui, beleza. Tá, eu perdi o oh, perdi uma espada. Ah, não, tá aqui. Uh, qual que era, Os ventiladores? Era é aqui, né? É. Tá Pega aqui Ah, a espada quebrou, velho Tá, bota esse cara aqui Isso e Tampa aqui O lado de lá quebrou também a espada quebrou, galera, e aí o Creeper tomou um tapa e morreu. Vamos acertar ali beleza, e tinta de aqui, que susto, cara. Aí ó. Pronto. Tá. Tá. A gente tem que fazer mais desse cara aqui, ó. Ok. Pronto. Tudo arrumado, galera. Entre mortos e feridos, salvaram-se todos. Uhum. Uhum. hum xixi O que eu tava fazendo galera? Eu já esqueci de novo o que eu tava fazendo? Por que eu tenho 22 TNT aqui? Meu Deus, depois dessa galera, eu vou pegar um golinho de café de novo ali. <laughs> Como é que chama? É Narualt, que é aquela espada lá, cara. Narualt. Aqui, ó. O que a gente faz aqui? É obsidian na madeira. Tá. Então. Vamos fazer aqui, vamos pegar Wood, Plank e... Vamos pegar aqui As dois packs para mim Isso E Obsidian Também E Ah, e deixa eu ver aqui na rua quanto de obsidiana dois blocos por kit tá Blinky hum. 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 Ah eu preciso fazer o Tá. Uhum. Stick. Precisa fazer esse cara aqui. Isso. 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 Beleza. Aí, esse carinha a gente bota aqui. Isso. Faz esse aqui. Gelim. E aí, bom, Gelim? Boas tardes. Buenos dias, Mike! Seu Mike! Buenos dias, seu Mike! Estamos aqui, galera. Hoje, hoje já aconteceu de tudo aqui. Minha mob farm acabou de explodir, velho. Um creeper explodiu lá dentro. Deu ruim. Parei demais. Tá. A gente vai colocar esse cara aqui. E vai colocar esses caras aqui. E que a gente pode ligar. Vamos fazer bastante coisinha. Isto. Eu não me escutava, não. Eu nasci, você não, sou contra, não. Beleza. Isso, vamos deixar fazendo esse cara aí. Então, aí. Eu tô dando uns upgrades aqui, galera, hoje nas ferramentas. Deixa eu pegar um café. Dois minutinhos, porque ai, a boa farm acabou de explodir. Do, um minutinho. Uh, cortei galera. Seguinte, pessoal, eu fui lá servir café. O almoço tá pronto. Eu vou fazer um 10 minutinhos de intervalo. Vou almoçar e volto. Beleza, fechado. Então, até daqui a pouquinho. Birthday. Acabou, acabou não, brecito Aproveitei para dar uma almoçada ali, cara, porque aí eu a gente fica até até cansar. Pausa para almoço, exatamente. Lauan, assim que fala. Lawan, seja muito bem-vindo aí, valeu pelo follow, fica à vontade. Tadana. Desculpa. Bora lá, galera. Então quem estava fazendo mesmo, aqui ó, vamos mexendo com o Tinkers, melhorando nossas ferramentas. <laughs> Nossa, eu acho que eu deixei pausada, podia ter deixado rodando, né? O que, é que os caras troca aqui, vamos ver. Nada de bom, né, cara? Não. Isso aqui, galera, é pra gente fazer o... o negocinho de reparar a espada que fica ali na trap. E pra gente fazer. Ah, peraí, na verdade. Oi. Bitte, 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 Ele joga antes do cabo. Vamos ver se acelera aqui um pouquinho. Gold Vou colocar o máximo lá então lid oh, Bota aqui Isso aqui dá uma esvaziada aqui. Que confusão isso aqui virou, hein? tá. Bota aqui, beleza, ouro. Engraçado, galera da, do, do outro dia funcionou Isso aqui Agora vamos ver se Se vai Olá, vamos ver? Não, que engraçado. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos testar uma coisa. Quer ver? Não, mesmo assim. Não tem jeito, galera. Ele joga aqui primeiro do que ele puxa aqui, ó.